Aleluia. Eu quero saudar o povo de Deus na gloriosa paz do Senhor Jesus. Estamos alegres porque até aqui nos ajudou o Senhor. Quero parabenizar a Assembleia de Deus, Ministério Rogando ao Pai, por este simpósio pentecostal que Deus tem dado a esta igreja e nós também nos sentimos honrados por participar deste evento glorioso. Aleluia. Vamos adorar ao Senhor? Graças a Deus. Aleluia. Quarto escuro, à espera de uma luz que não vem. Talvez você esteja numa ilha, à procura de uma paz que lá não tem. Talvez você esteja num quarto escuro, à espera de uma luz que não vem. Talvez você esteja numa ilha, à procura de uma paz que lá não tem. Talvez você esteja num dilema sem saída, querendo tirar a própria vida. Talvez em suas veias corra o líquido da morte, aniquilando a vida e a sorte. Olha aí, Jesus, Ele é a tua sorte. Jesus, Ele livra-te da morte. Adorá-lo, Ele está aqui neste lugar, eu sinto a presença dEle, aleluia, glória ao nome dEle. Ele é a luz que você tanto esperava. Você procurava.